Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. 7h09. Boa noite, cidade. Começamos o nosso informativo noturno neste momento. Obrigado a você que nos acompanha pelo rádio, pela internet. Estamos com a nossa live de sempre aqui pelo Facebook. Quarta-feira, 21 de outubro de 2020, meião de semana. Obrigado pela sua companhia e audiência. Fique à vontade para interagir. Você que me assiste pode deixar o seu recado aqui na live e todos podem participar através do WhatsApp 991083315, código de área 43. Para você que está em cidades mais distantes da gente, 25 graus nesse momento na Cidade Alta. Agora, Momento Pro Esporte 98 FM. Sabe aquele garoto ou aquela garota na fase dos 9, 10 anos que tem excesso de gordura corporal? Dá para esperar que eles cresçam para se preocupar com isso? Será mesmo? Bom, quem responde pra gente é o educador físico Nilo Neves. Não, Rodrigo, de maneira nenhuma esperar chegar na fase adulta para fazer, tá? A atividade física, ela tem que ser desde o começo. Então, se chama educação física. O que que é educação física? Educação do físico. Então, nós temos que ter uma educação do físico. Isso desde a criança, partindo daí para a fase adolescente. Então, assim, fazendo uma educação física, aonde que são exercícios básicos, de repente uma aula de funcional. Escolher o exercício correto é importante, ainda mais que crianças obesas têm 80% de possibilidade de se tornarem adolescentes obesos, que por sua vez tem 9 chances em 10 de ter obesidade na fase adulta. O que mais preocupa são as doenças que o excesso de gordura proporciona. Vou citar apenas 2 bem perigosas: diabetes e hipertensão. Mas será que levar as crianças para a academia ajuda? Respeitando seus limites físicos, tanto de tamanho, tá? Como destreza, limite também de força, tá? Então, assim, você não vai colocar uma criança de 10 anos de idade que está desenvolvendo sua parte, toda a parte óssea dele, para ter exercício de impacto. Então, você tira exercício de impacto, onde você pode trabalhar outros exercícios para ele aumentar a força, aumentar a sua resistência e perder peso. A cada 5 brasileiros, 1 é obeso. Além disso, mais da metade da população está acima do peso considerado saudável. Fica a dica, ainda dá tempo de você que está acompanhando essa reportagem buscar uma vida com mais saúde. Valeu, gente, obrigado e até a próxima. Amanhã tem mais Momento Pro Esporte 98 FM. Boa noite, cidade. E a cotação de mercado. Agora 7h12. O dólar terminou a quarta-feira em alta de 0,05%, cotado a 5,61. Euro alta de 0,35%, negociado a 6,65. E Bovespa leve alta de 0,01%, operando a 100.552 pontos. Boa noite, cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Vamos comentar alguns dos principais assuntos desta quarta-feira, 21 de outubro, começando pela madrugada. Comerciantes de Maringá foram assaltados na madrugada desta quarta-feira na PR-444 em Mandaguari. O grupo retornava de São Paulo em um ônibus quando foi abordado por um carro. Segundo a Polícia Militar, os ladrões atiraram várias vezes para o alto, o que obrigou o motorista do coletivo a parar. 3 ladrões entraram no ônibus e obrigaram o motorista a conduzir o veículo até uma estrada rural em Bom Sucesso. Tudo isso aqui no norte, né? Na região norte do estado. Segundo a Polícia Militar, os criminosos roubaram dinheiro, joias, celulares, as mercadorias dos passageiros e a chave do ônibus. Eles fugiram e até o meio-dia desta quarta-feira, eles não tinham sido localizados, segundo a reportagem que a gente tem aqui. Os passageiros voltaram para casa em outro veículo, nenhum deles se feriu e o ônibus foi retirado da estrada após a chegada de um chaveiro que conseguiu fazer o veículo funcionar. Caramba, hein? Que situação.
7h14 agora. Hoje também, já de manhã, a Polícia Federal deflagrou a Operação Quinto Ato para investigar atos de corrupção em liberação de licenças ambientais para instalação do Porto Pontal Paraná Importação e Exportações S.A. No total, foram cumpridos, 12 mandados de busca e apreensão em 4 cidades: Curitiba, Pontal do Paraná, Gaspar, em São Paulo, e na cidade de São Paulo, na capital do estado. Além das medidas judiciais, o Supremo Tribunal Federal também determinou o bloqueio de valores financeiros dos envolvidos. Inclusive, o Fernando Collor também é alvo dessa operação chamada Quinto Ato. Agora 7h15, notícia aqui de Maringá, mais uma notícia, agora mais notícia boa, interessante. A Universidade Estadual de Maringá, UEM, abriu hoje o prazo de inscrição para o vestibular EAD 2020, com a oferta de 1.030 vagas para 5 cursos de graduação: Administração Pública, Ciências Biológicas, Física, Letras Português e Inglês e Pedagogia, e distribuídas em diferentes polos de educação presencial. As inscrições permanecerão abertas até o dia 18 de novembro e deverão ser feitas pelo site vestibular.uem.br. A taxa cobrada é de R$110 e deverá ser paga por meio de boleto bancário gerado no ato da inscrição. No site da 98 tem essa notícia completa, com mais explicações, com os links para você entrar e conferir tudo isso. Acesse 98fmapucarana.com.br. Agora aqui em Apucarana, olha só, depois de quase 8 meses suspensa, a Feira da Lua volta a funcionar amanhã, seguindo todas as regras necessárias para evitar a propagação da Covid-19. Segundo uma das organizadoras da feira, a Eliane Zabolotini, a Prefeitura Municipal liberou em caráter experimental o retorno da feirinha. A feira será realizada na Praça da Catedral Nossa Senhora de Lourdes, ao lado dos Espelhos d'Água, devido ao espaço ser maior, possibilitando assim um distanciamento entre as barracas, que terão também higienização com álcool gel e o uso de máscaras pelos feirantes. Claro, estão todos usando máscara, tudo bonitinho, álcool em gel disponibilizado. A feira não vai ser então ali nos fundos da catedral, próximo ao platô, vai ser ali do lado dos Espelhos d'Água, por ser um espaço realmente mais amplo, dá para manter mais distanciamento. Então amanhã tem a Feirinha da Lua aqui em Apucarana, depois de 8 meses de suspensão, e o horário é das 18 horas até as 22, das 6 da tarde até as 10 horas da noite. 7h17, olha, o estado do Paraná lançou uma campanha contra violência infantil. É bem interessante e nós temos uma reportagem da TV Paraná para acompanhar. A campanha faz um alerta para a importância do envolvimento de todos para mudar uma triste realidade. De janeiro a setembro deste ano, 953 pessoas denunciaram algum tipo de violência contra crianças. Além da agressão física, a agressão verbal ou psicológica também configura crime. Então muitas pessoas precisam ter essa consciência. Gritarias em excesso com criança, algum tipo de situação que possa melindrar a criança, tudo isso configura crime. Isso tem que ser cuidado e tem que ser verificado. Quem perceber ou souber de algum destes tipos de violência contra crianças deve denunciar pelo telefone 181 ou pela internet. Não é preciso se identificar. A denúncia pode salvar uma criança e deter o agressor. A participação da população é fundamental, porque tudo que é visto, o que é vislumbrado no dia a dia, nos bairros, nas vizinhanças, em qualquer local em que haja uma criança no dia a dia dela, deve ser observado e deve ser denunciado. Não somente um fato que realmente foi concretizado, mas situações que possam ser prevenidas. Então tudo isso é muito importante, porque a partir dessa primeira informação, a equipe do 81, que é capacitada para isso, vai receber essas denúncias, vai processá-las e encaminhar para os órgãos competentes. Neste ano, o Disque Denúncia recebeu em média 3 ligações por dia de casos de violência contra a criança. Mas esse número pode ser ainda maior, já que muita gente se cala ou por medo ou por não querer envolvimento.
E para que mais pessoas denunciem este tipo de crime, a Secretaria de Estado de Segurança Pública começou uma campanha em outubro para incentivar as denúncias. E para isso é importante que todos fiquem atentos aos sinais. Toda qualquer mudança de comportamento, agressões físicas, sinais, hematomas no corpo, situações de agressão psicológica, verbal, agressão sexual, todo e qualquer sinal que possa revelar algum tipo de violência contra a criança deve ser denunciado aqui para o 181 para que nós possamos reunir essas informações, repassar para as forças policiais tomar as providências. Muito interessante. Bom, fica aí sempre a dica, né? Essa campanha importante do governo do estado do Paraná para sensibilizar, conscientizar a sociedade da importância de denunciar esse crime. E o contato com a polícia pode ser feito através do telefone 181 específico, já para atender esses tipos de situações, ou pelo site, que é 181.pr.gov.br. Agora 7h20, olha só, aqui o Hospital da Providência, para falar aqui de Apucarana, isso aqui é interessante, a unidade de tratamento do câncer do Hospital da Providência aqui da cidade está promovendo a campanha Mechas de Carinho, a força dos seus cabelos muda a vida de alguém. Com a doação de no mínimo 10 centímetros de cabelo, pode-se transformar a vida das mulheres que passam pelo tratamento contra o câncer. De acordo com a psicóloga da unidade, Renata Rivellini, essa ação é muito importante para valorização da mulher. Quem quiser contribuir e realizar esse gesto de amor, nesta sexta-feira, dia 23, haverá corte de cabelo para doação. Isso vai acontecer no SESC, aqui de Apucarana, das 14h até as 19h. Todo o cabelo arrecadado é enviado para o projeto Delas para Elas, das senhoras de Rotarianos de Jandaia do Sul, que confeccionam essas perucas para as pacientes. Também interessante, se você tiver, então, essa possibilidade de fazer essa doação, compareça no SESC nesta sexta-feira, das 14h até às 19h. Começando a falar sobre Covid-19, hoje teve toda uma repercussão a respeito da vacina, e vai encomendar vacina, não vai encomendar vacina. Bom, primeiro é o seguinte, o ministro da Saúde, General Eduardo Pazuello, está com Covid-19, segundo diagnóstico feito nesta quarta-feira. A informação foi confirmada pelo Ministério da Saúde. A auxiliares, Pazuello já havia relatado mal-estar na segunda-feira, o que o levou a cancelar sua participação em um evento do Ministério da Ciência e Tecnologia no Palácio do Planalto. Na terça, o ministro apresentou febre e voltou a cancelar agendas, mantendo apenas a reunião com os governadores, da qual participou de casa e durante o qual anunciou o contrato de intenção de compra de 46 milhões de doses da vacina Coronavac, fabricada pela chinesa Sinovac com o Instituto Butantan. Bom, então teve esse anúncio, né? Através dessa reunião. E aí aconteceu o seguinte, né? Veio o presidente Jair Bolsonaro, ele desautorizou, já hoje de manhã começou a já repercutir isso bem cedo, desautorizou o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, que então, no dia anterior, ontem, tinha anunciado esse acordo com o estado de São Paulo para comprar 46 milhões de doses da Coronavac. Ele respondeu o comentário de um internauta e aí foi respondendo outros e acabou então afirmando que essa vacina produzida na China não seria comprada, não será comprada pelo governo brasileiro. Aí o Ministério da Saúde, claro, já recuou após essa pressão do presidente Jair Bolsonaro. O Ministério informou hoje que houve uma interpretação equivocada da fala do ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, sobre essa compra desses milhões de doses da vacina. Em nota, a pasta negou compromisso para a compra de vacinas com o governo de São Paulo ou seu governador e disse não ter intenção de compra de vacinas chinesas. Nesta quarta, porém, o presidente Jair Bolsonaro desautorizou o ministro, então falou em traição e disse em resposta a internautas que a vacina não será comprada. A situação levou o ministério a amenizar o discurso no dia anterior e a pasta informou o seguinte, abre aspas, não houve qualquer compromisso com o governo do estado de São Paulo ou seu governador no sentido de aquisição de vacinas contra a Covid-19, fecha aspas.
Aí, a história é complexa, pois é. O secretário estadual da Saúde do estado de São Paulo afirmou que o ministro da Saúde disse na manhã de hoje que o governo federal cancelaria o investimento de apenas 6 milhões das 46 milhões de doses da Coronavac prometidas então na terça-feira. De acordo com o secretário de Saúde de São Paulo, a conversa ocorreu por telefone às 9 horas da manhã, de forma amistosa, durou cerca de 10 minutos, pouco antes de o presidente Jair Bolsonaro anunciar que não iria adquirir a Coronavac, vacina então contra o coronavírus desenvolvida pelo laboratório chinês Sinovac. Pazuello disse que estava sabendo da intenção de Bolsonaro, mas explicou que a negativa de aquisição só se aplicaria a 6 milhões de doses que já viriam prontas importadas da China. O secretário afirmou que a importação das 6 milhões de doses e o invase das outras 40 milhões estão mantidos e que o Butantan vai atrás de outros parceiros. Complexo, né? A história tá confusa. Tá confusa mesmo. Não é você que não tá entendendo direito, não, porque ninguém tá entendendo que a coisa tá confusa mesmo. E aí, o presidente da Anvisa, Antônio Barra Torres, afirmou hoje que pouco importa qual o país de origem da vacina, o que importa é garantir a imunidade. Palavras dele. Nos manteremos fora da discussão política que não seja o norte técnico-científico. Isso foi o que afirmou após uma reunião com o governador de São Paulo, João Dória. Ele afirmou ainda que não há nenhuma data pré-definida para a conclusão dos estudos das quatro vacinas analisadas pela agência. Ele disse que todos os pedidos que foram apresentados de protocolo de desenvolvimento estão sendo avaliados. E diz que não há nenhuma diferença no tratamento dos estudos. Eles cumprem o mesmo trâmite, obviamente que os tempos são distintos. Pois é, vamos aguardar para ver o que acontece. As coisas vão acontecendo e você vai ficando atualizado aqui através da nossa programação também, claro. Bom, hoje o médico João Pedro Feitosa, que participava como voluntário dos testes da vacina de Oxford, morreu em decorrência de complicações da Covid-19. O que se sabe sobre esse caso? Ele era voluntário, né? O voluntário era médico recém-formado, morreu devido a complicações da Covid. Não foi informado se ele recebeu a vacina ou placebo. Após avaliação de comitê independente, testes não foram suspensos. Eles não suspenderam os testes. A AstraZeneca e a Oxford alegam cláusulas de sigilo para não divulgar detalhes do caso. Desenvolvedores dizem que comitê não viu preocupações de segurança relacionadas ao caso. E a Anvisa disse que o processo permanece em avaliação, mas não determinou a suspensão do estudo. A Anvisa informou ter sido notificada do óbito em 19 de outubro e que foi informada que o comitê independente que acompanha o caso sugeriu o prosseguimento do estudo. O voluntário tinha 28 anos, era médico recém-formado, morador do Rio de Janeiro, e alegando compromissos de confidencialidade e ética, a Anvisa não esclareceu se o voluntário tomou a vacina ou o placebo. E é isso que está todo mundo querendo saber agora. E é mais uma notícia que chama atenção nessa quarta-feira. Esse recém-formado médico brasileiro voluntário que participava dos testes de Oxford e acabou falecendo por conta da Covid-19. Só para atualizar os dados aqui da cidade de Apucarana mais uma vez, a Autarquia Municipal de Saúde confirmou 16 novos casos de Covid hoje. São 8 mulheres com idades entre 22 e 60 anos e 8 homens com idades entre 7 e 67 anos. Agora, Apucarana tem 1.532 casos de Covid-19, com 1.390 pessoas curadas da doença e existem 61 casos em investigação. 7:28 e o Papa Francisco afirmou em um filme que entra em cartaz nesta quarta-feira na Itália que os homossexuais precisam ser protegidos por leis de união civil. Foi a forma mais clara que Francisco já usou para falar de direitos dos LGBTIs. Bom, notícia que também repercutiu bastante ao longo desta quarta-feira. A fala do Papa surge na metade do filme. Ele discorre sobre temas com os quais se importa, como o meio ambiente, pobreza, migração, desigualdade racial e de renda e pessoas mais afetadas por discriminação.
7h29, uma última informação: a Comissão de Constituição e Justiça do Senado aprovou hoje, por 22-5, a indicação do desembargador Cássio Nunes Marques para vaga de ministro do Supremo Tribunal Federal, a indicação do presidente Jair Bolsonaro. Com a aprovação, cabe agora ao plenário do Senado votar a indicação, que deve acontecer ainda hoje. Marques foi indicado pelo presidente Jair Bolsonaro para assumir a vaga aberta depois da aposentadoria do ministro Celso de Mello. Durante essa quarta, o indicado foi submetido a uma sabatina pela comissão. A sessão começou pouco depois das 8 da manhã e se estendeu por quase 10 horas. Tá quase lá, então. Tá quase lá. 7h29. Você no Boa Noite Cidade. Mandar boa noite, muita gente participando aqui, deixa eu dar uma olhada no WhatsApp primeiro, quem mandou boa noite aqui, deixa eu ver, a Casturina tá ligada, boa noite Casturina, obrigado pela audiência, a Wanda tá acompanhando aqui também, ótima noite Wanda, José Marcos lá em Faxinal, tá curtindo sempre, boa noite, José Marcos, abraço pro pessoal de Faxinal, Samuel tá acompanhando, tudo bem Samuel, tá com o pai Marcos, curtindo a 98, pediu música aqui também, já tá anotado, o Macarrão em QAP, valeu Macarrão, tá sempre acompanhando a 98 também, o Matheus também tá ligado, falou, pediu um som aqui, mandando pra quem tá no trampo até agora. Bom trabalho aí, Matheus, ótima noite. Quem também tá curtindo aqui, a Neide lá em Califórnia, pessoal de Califa, sempre acompanhando a 98. Aqui pela nossa live, Cidinha, tudo bem, Cidinha, da Casa dos Figurinos, uma ótima noite, só dá 98 também na Casa dos Figurinos, obrigado, viu, pelo carinho de sempre. A Paula Corilo tá ligada, Ana Délia, boa noite, a Rosa lá do Barreiro, Vânia Figueiredo, ótima noite, Vânia, obrigado pela companhia de sempre, tá comemorando a notícia aqui da volta da Feira da Lua. O Cristiano deixou um comentário, boa noite, pra mim, independente de onde vem a vacina, ela deve passar em todos os testes primeiro, cobaia só no laboratório. A Thelma mandando boa noite, o Alisson Namba tá acompanhando aqui também o dia todo, curtindo, né, Alisson? Abraço pra família. 7h31. Boa noite, cidade. E a previsão do tempo. Vamos conferir aqui a temperatura deste momento, 25 graus. Vamos acompanhar então as informações do clima tempo para saber como vai ser a nossa quinta-feira na região sul do Brasil. Nesta quinta-feira, a circulação dos ventos marítimos vai favorecer o aumento da umidade e estimular a formação de nuvens de chuva sobre parte da região sul do país. A previsão para o litoral sul e extremo sul gaúcho é de céu encoberto e chuva frequente. Já na faixa entre Bagé e o litoral do Paraná, também chove em alguns momentos do dia, mas o sol ainda aparece um pouco entre muita nebulosidade. Na região de Uruguaiana e de São Luís Gonzaga, o sol vai aparecer forte pela manhã e chove em forma de pancadas entre a tarde e a noite. A previsão é de sol entre muitas nuvens e nenhuma chuva sobre Curitiba. Também não chove e o sol brilha forte nos demais locais do sul. Na região de Porto Alegre, o sol vai aparecer entre muita nebulosidade apenas no período da manhã. Tem alerta para temporais no litoral norte do Rio Grande do Sul e no litoral sul de Santa Catarina. Já no litoral norte de Santa Catarina, em Florianópolis, nos demais locais do litoral do Rio Grande do Sul e na região de Rio Grande, tem risco de chuva com até moderada a forte intensidade, que pode vir acompanhada de raios. E entre Rio Grande e o litoral norte de Santa Catarina, as rajadas de vento podem alcançar entre 70 e 80 km por hora. Em praticamente todas as outras áreas do sul, as rajadas de vento vão alcançar entre 45 e 65 km por hora. Tem risco de ressaca entre Arroio Chuí e Laguna. Nesta faixa, são esperadas ondas de até 2,5 metros de altura. A mínima prevista em Porto Alegre é de 18, a máxima é de 25 graus, mínima de 15 e máxima de 22 graus em Curitiba. Agora 7h33, vamos dar um pulo lá no Jabuti, aqui através da nossa live, na transmissão aqui pelo Facebook, um pessoal passando por ali, né? Movimentação, ônibus, carros, as pessoas fazendo sua atividade física ali, caminhada, sua corrida, e o pessoal do pedal ali também, né? Com a sua bike, muito legal, noite gostosa de quarta-feira aqui na Cidade Alta, 25 graus nesse momento, então na quinta-feira a instabilidade diminui um pouco sobre o Paraná, aqui no interior do estado, o predomínio é de sol e as temperaturas ficam mais elevadas entre o oeste e o norte. Para Apucarana, a mínima prevista para amanhã é de 17, a máxima de 29 graus. Pelo Face, a gente espia a Catedral Nossa Senhora de Lourdes,
essa linda visão que a gente tem da Praça Rui Barbosa. Muito legal. Bom, amanhã então, segundo o CIMEPAR, temos aqui tempo nublado. Já para sexta-feira tem um pouco de previsão de chuva. Quase 2 milímetros aqui marcando na precipitação acumulada, segundo o CIMEPAR, parcialmente nublado com pancadas de chuva, e vai seguir assim até o sábado. Domingo, muitas nuvens e chuva já para segunda-feira. Pode ser que isso se adiante, então, e tenhamos um final de semana com chuva. Mas até amanhã, quinta-feira, temos a previsão apenas de tempo nublado. Para fechar aqui na nossa live, descendo a Avenida Curitiba, essa visão ali já mais embaixo, chegando na Praça do Redondo, dando essa espiada na Avenida Curitiba. 7h34 agora. Deixa eu mandar boa noite aqui quem chegou na live. Quilese está acompanhando. Boa noite, Quilese. Obrigado pela audiência e pela participação. Muito bem. A Wanda já está comemorando aqui, ó. Delícia, chuvinha. Pois é, né? Tá precisando mesmo, né? Estamos precisando. Vivemos aí um período, não podemos esquecer, período de estiagem histórica aqui no estado do Paraná. Hoje a Sanepar também lá em Curitiba. Já está acontecendo o rodízio, que é terrível. Então a gente tem que se cuidar para não acontecer esse rodízio por aqui também. Eles vão aumentar ainda, vai ser mais rigoroso esse rodízio aqui na capital do estado do Paraná. 7h35, ótima noite pra você. Na sequência, tem a reta final do Happy Hour 98. Amanhã de manhã, 7h10, tem o Bom Dia Cidade com o Anderson Santos e a Mary Pichelli. E à noite, o nosso Boa Noite Cidade às 7 horas da noite. Excelente noite pra você e até amanhã. Boa noite, cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia. Noventa e oito FM Apucarana. Esse é o nosso canal do YouTube. Inscreva-se, clique no sino de notificações e acompanhe vídeos exclusivos, transmissões ao vivo e muito mais.